Carregado de mim, ando no mundo, e o grande peso embarga-me as passadas, que como ando por vias desusadas, faço o peso crescer e vou-me ao fundo. O remédio é seguir o imundo caminho, onde dos mais vejo as pisadas, que as bestas andam juntas, mais ornadas, como anda só o engenho mais profundo. Não é fácil viver entre os insanos. Erra quem presumir que sabe tudo, se o atalho não soube dos seus danos. O prudente varão há de ser mudo, que o melhor neste mundo é o mar de enganos. Ser louco com os demais, que ser sisudo. O que falta nesta cidade? Verdade. E que mais por sua desonra? Honra. Falta mais que se lhe ponha vergonha. A Câmara não acode, não pode. Por não ter todo o poder, não quer. É que o governo a convence, não vence. Quem haverá que tal pense que uma Câmara tão nobre, por ver-se mísera e pobre, não pode, não quer, não vence. Não pode, não quer, não vence.